você? Eu nunca te vi aqui. É, mas eu moro aqui. Desde quando? É, já faz um tempinho. Todo mundo tem falado de você. Eu sou amiga da Odara. Ah, tá. Entendi. Saudade da Odara. Qual é seu nome? Nara. Prazer. Prazer. Yuri. Há quanto tempo você tá aí? Peraí, deixa eu ver. Seis dias e 18 horas. Yuri! Madiba! Até que enfim você veio me ver, hein? Você vai continuar com isso até quando? Até eu bater o meu recorde. Quanto é o seu recorde? Na verdade, vou te contar um segredo. Você é meu amigo. Eu vou ficar aqui até o meu limite, não até bater o recorde. Se chegando no meu limite e não tiver batido o recorde, aí, paciência. Ah, tá. Entendi. Boa sorte. Valeu! Que bom que vocês vieram. Sentem aqui, por favor. Estamos aqui. Posso saber por que você chamou a gente? Calma, Nara. Desarma seu coração. Eu não quero brigar com ninguém. E eu não vou chamar ninguém de burra. O que aconteceu? É porque da última vez que a gente veio aqui nesse quarto, a Uyara, ela ficou chamando nós duas de burra, se achando a metida. A maior de todas. É, a mais inteligente. Olá? Olá, você tem horário marcado? Ah, eu tenho. Eu marquei a meio-dia. Ah, tá bom. Obrigada. Você não vai ficar aqui pra acompanhar? Ai, não. Eu preciso ir num lugarzinho comprar as coisas. Algum quarto específico? Ah, eu quero só que você apare as pontas. Bom? Sim, tchau. Parar as pontas. O que é parar? O que é parar? Já sei o que é parar. Agora. Minha filha está pronta? Sim, só faltam alguns detalhes. Tá bom, vou esperar aqui. Moça, sua filha tá pronta, ela não tá parecendo a Xuxa. Nara, você é louca, meu? A Uyara! Que tem ela? Meu, ela vai te matar, você cortou o cabelo inteiro dela. Ah, Odara, também não exagera, o cabelo cresce, ó. Daqui a pouco tá assim de novo. Essas caras. A Nara não sabe que cabelo de boneca não cresce. Quem fez isso? Eu. Por quê? Uai, você não gosta da Xuxa? Estragou minha boneca. Relaxa, pra que tanto drama? Cresce de novo. Cabelo de boneca não cresce, sua burra. Ei, senta ali, Nara. Aí a gente começa. Ah, porque tem selas. Eles têm que tirar na sorte. Pedra, papel, tesoura, joga em pó. Ah, Nara, para de ser burra. Pedra, papel, tesoura e joga em pó é a mesma coisa. Ai, eu não sabia. Você vai me chamar de burra por causa disso? Ah, tá bom, Nara. Fala com minha mão aqui, ó. Nara, vamos começar? Tá, mas isso já passou. Posso falar pra vocês por que que eu chamei vocês aqui? Ah, já sei. Pra me chamar de burro. Não, nada disso. Espera. Primeiro, eu queria falar pra vocês duas, me desculpe. Tá bom. Tá desculpada. Obrigada. E é claro, eu nunca mais vou falar daquele jeito com vocês. Me desculpa.
É por causa que agora eu descobri por que as pessoas chamam uma a outra de burra. Agora eu fiquei numa dúvida. Por que uma pessoa chama outra de burra? É que eu fiz uma pesquisa que quando a pessoa chama a outra pessoa pelo nome de um animal, quer dizer que ela quer rebaixar a pessoa. Então, quando a pessoa é negra e a pessoa quer rebaixar ela, chama pelo animal macaco. Quando a pessoa é gorda e a pessoa quer rebaixar ela, chama por baleia. E quando a pessoa é confusa, ou a pessoa tem menos inteligência, ou não consegue entender o que ela quis falar, a pessoa usa o animal burro. Então, eu fiz isso com elas. Ah, sim, agora entendi. E quando você cortou o cabelo da minha Barbie curtinho daquele jeito, aí você me inspirou a fazer o lançamento mundial da Barbie com câncer. Tá, mas o que, que tem a ver câncer com Barbie careca? Olha, é por causa que com você cortando o cabelo da minha Barbie, eu olhei pra minha Barbie e me deu a ideia de fazer uma Barbie que tenha câncer, por causa que quando a gente tem câncer, a gente vai pro hospital e toma um medicamento que é muito forte, aí faz com que a gente perca cabelo. Aí é como a Barbie tivesse perdido o cabelo por causa que ela ficou com câncer. E aí as crianças que têm câncer olham a Barbie e enxergam no brinquedo alguém parecido com elas. E aí, gostaram? A gente podia brincar de casinha, que tal? Ah, casinha não. Vou brincar de casinha agora? Nem na pau. É, mas você tem razão. Você não pode brincar de casinha, porque brincar de casinha tem que ter muita imaginação. A pessoa tem que ser muito inteligente pra você imaginar. Ai, mas você, babaquinha tampa, que eu sou muito inteligente e tendo muita imaginação. Ah, é? Então prova. Uma filha maior do que a mãe? Ou é só você usar imaginação? Tá, vamos começar a brincar. Quem vai fazer o jantar? Eu faço jantar. Eu sou a mãe. E daí? E ele é o pai. Mas eu sou o pai. Não, ele é o pai. Tá, mas o que você vai fazer? Hoje, prato será pizza! Adoro pizza, de que sabor? Escarola, brócolis e quiabo. Aí a gente vai ter bordas recheadas de abóbora. Por que você vai fazer uma pizza assim? Ué, eu sou vegetariano. A pizza que eu mais gosto é essa. Papai, por favor, quero uma pizza de queijo. Mete uma mussarela aí. Não, eu só faço a pizza que eu quiser. Ai, eu sou a mãe. Nós somos o Mundo Y e a gente falou sobre a boneca com câncer. E a gente, embora ele seja uma brincadeira, muitas pessoas têm essa doença. E a gente queria falar para as empresas que fabricam brinquedos, se alguma das donas estiverem assistindo, por favor, fazem uma boneca, boneco, Barbie, com câncer, para as pessoas que têm câncer olharem a boneca e falar: não sou eu só que tenho isso. Vamos criar então uma hashtag boneca.